Foi durante esta coletiva imprensa de Pato Branco. Participaram as atletas Amandinha, ala do Leoas da Serra de Santa Catarina, por 7 vezes melhor do mundo, a capitã da seleção brasileira e atleta do Unidep Pato Futsal, fixa Diana, e os técnicos Flávio Caçota, do Pato, e Esquerda, do Leoas da Serra. Eles cobram mais atenção e valorização do futsal feminino. Não existe um calendário adequado, as premiações não são compatíveis. O que as meninas ganham não tem 10% do que se ganha nas modalidades masculinas. Então a gente reclama muito disso, dessa valorização, dessa equiparação. Porque o mesmo trabalho que é feito no masculino é feito no feminino. Então nós tratamos de futsal, jogado por homens e jogado, ora, por mulheres. Então a gente quer buscar mais essa valorização, calendários mais adequados, pensamento de que podemos ter um tratamento mais igualitário. É um descaso real com a modalidade, pelo fato de que não tem as competições já programadas, decididas durante o ano inteiro. Eu até citei antes ali que acaba que, às vezes, tem anos que a gente joga duas semanas no primeiro semestre, treina, né, praticamente o semestre inteiro para jogar 2 semanas, aí no segundo semestre a gente faz 40, 50 jogos. A gente acredita que se tivesse mais organização, que se tivesse, né, mais atenção com relação aos clubes, mais oportunidades de crescimento dos clubes mesmo, com relação a financeiro, seria melhor com relação a essa organização de competições, de calendário, etc. Por quê? Porque daí a gente poderia chegar para os nossos patrocinadores e apresentar: ó, a gente tem essa competição, a gente tem isso, tem aquilo. O técnico Esquerda fala em reunião entre os colegas para se fazer ouvir. Não adianta a gente só ficar falando e não agir, né? Então a gente precisa, nós temos que se organizarmos para ter mais força dentro do cenário das nossas próprias federações, cada uma no seu estado. Por outro lado, eles elogiaram a organização e a realização da Taça Brasil em Pato Branco. Tudo bem organizado, a competição dentro de quadra também. Todas as equipes estão correspondendo como a gente imaginava, então é que dê tudo certo até o final da competição. O que a gente fizer, a gente está fazendo história, porque nunca teve aqui. Então a gente fica muito feliz por tá aqui, tá nesse grupo, né? Vai ser parte dessa história que vai ficar com certeza para sempre. Cada vez mais que essas equipes tiverem oportunidade de participarem de competições tão grandiosas como essa, como a Taça Brasil, com essa organização que Pato Branco está nos dando, mas, né, as equipes vão crescer e mais difícil vai ser você ganhar uma competição como essa. O evento é de grande nível, estão as melhores equipes, as melhores jogadoras do Brasil estão aqui e é um nível excelente de qualidade, tanto técnica como tática, fisicamente, equipes voando, um futsal muito bonito de se ver.